Todos os anos, a banda do Espírito Santo de Lowell traz até aos nossos portugueses imigrados nos Estados Unidos da América um habitual jantar tradicional de matança. É no Portuguese American Center, mais conhecido por Clube dos Azuis, que este jantar todos os anos ocorre. São cerca de 300 pessoas que aqui vêm para degustar os habituais petiscos tradicionais da matança. A morcela, os torresmos, também, obviamente, o feijão, a feijoada, não faltaram. Nós viemos cá e fizemos questão de participar para mostrar até vós como é feito este jantar tradicional de matança que todos os anos é aqui organizado. Toda a gente está aqui presente. Também toda a gente sabe que isto é uma festa que dá muito trabalho. A gente já está aqui há uma semana a trabalhar para chegar no dia de 11. Também uma festa destas não é possível se fazer se não tiver ajuda de certas pessoas e muitas pessoas e também de nativos que a gente tem tido. A gente vamos os porcos que a gente está oferecidos para a festa, a pessoa que é mantém-se anónima. A gente agradece a essa pessoa muito e a toda a gente que tem trabalhado e para este jantar ser possível. Agora eu vou chamar a senhora Maria Rosa para abençoar o nosso jantar e a gente vai seguir a servir. Muito obrigado. A noite é uma noite especial e estamos a celebrar a matança tradicional da nossa terra-mãe e também celebramos a tradicional festa do Halloween de esta terra que nós podemos chamar mãe adotiva que nos aceitou para melhorarmos a nossa vida. Agora de pé, por favor. Os que puderem, sim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, abençoai, Senhor, estes alimentos que nós vamos tomar e abençoai a quem os preparou, para que nos dê força para melhor vos servir e amar. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Boa noite, bom apetite e bem-ajam. Não fiquem tristes porque o porco morreu para nos dar a alegria da festa. Vamos achar.
estrelas, vamos na areia, vamos bailar, vamos à chama intercorrida, vamos saltar, pular, cantar, no roda-roda da vida. Vira! Vamos na areia, vamos bailar, vamos à chama. Podemos rir e falar e dançar outra vez. Oh yeah, gonna make you dance, gonna make you smile. I'll make you stop thinking sad things for a while. And everything waits when you dance in your style. Gonna make you dance, gonna make you smile. I'll make you stop thinking sad things for a while. And everything waits when you dance in your style. Podes rir, está tudo aí guardado dentro de ti. Esquece o tempo, dança na noite, ouvir a música chamar outra vez. Oh, oh. Gonna make you dance, gonna make you smile. I'll make you stop thinking sad things for a while. Gosto de ti. É tempo que te convenças. Amor, eu nunca te esqueci. Foi simplesmente uma birra que para mim é passageira. Bem cuidado, rapazinho, com a mulher feiticeira. Cuidado com a feiticeira. Não dê ouvidos, por favor. O nosso amor. Ai, feiticeiro,
volta pensei que sofrias e que gostavas de mim. Mas, meu amor, já sabias que eu sempre fui assim. Não queiras acreditar no que a feiticeira diz. Ela nunca soube amar, nem sabe o que é ser feliz. Cuidado com a feiticeira, não dê ouvidos, por favor. Essa mulher não é verdadeira, ela quer matar o nosso amor. Cuidado com a feiticeira, não dê ouvidos, por favor. Essa mulher não é verdadeira, ela quer matar o nosso preciso falar com você. Ligue pro meu telefone ou vem correndo aqui me ver. Quero encurtar a distância, que fico longe daqui. Quero encontrar com você e lhe dizer que estou louco por ti. Escreva-me uma carta, por favor. Disposta e te mando, meu amor. Escreva-me uma carta, por favor. Mete pra mim. Escreva-me uma carta, por favor. Disposta e te mando, meu amor. Escreva-me uma carta, por favor. Mete pra mim. Escreva-me uma carta, por favor. Disposta e te mando, meu amor. Escreva-me uma carta, por favor. Mete pra mim a dor. Escreva-me uma carta, por favor. Disposta e te mando, meu amor. Escreva-me uma carta, por favor. Mete pra mim a dor. Thank you. Muito obrigado. Vamos logo assim. Eu dei um beijo na testa. Ela disse mais abaixo temos festa. Então eu fui mais abaixo, dei um beijinho na boca. Ela logo respondeu, mais abaixo fico louca. Yes! Então eu fui mais abaixo, dei um beijinho no seio.
dei-lhe um beijinho no seio. Ela disse mais abaixo: ó Zé, não tenhas receio. E então eu fui mais abaixo, então eu fui mais abaixo, dei-lhe um beijo no imbigo, dei-lhe um beijo no imbigo. Ela disse mais abaixo não há perigo. Yes. Abaixo, então eu fui mais abaixo, beijei os pés sensuais, beijei os pés sensuais. Ela disse mais acima: já foste abaixo demais. Então eu fui mais acima, dei-lhe um beijo nas canelas, dei-lhe um beijo nas canelas. Ela disse mais acima que são elas. Então eu fui mais acima, dei-lhe um beijo no joelho. Ela logo respondeu: estás perto do aparelho. Yes. Então eu fui mais acima, dei um beijo na barriga, dei um beijo na barriga. Ela disse mais ao lado é maravilha. Então eu fui mais ao lado, e o meu coração parou, e o meu coração parou. Dou-te um beijo em todo lado, só aí é que não dou. Yes. Para acabar a confusão e te fazer-te feliz, e para fazer-te feliz, decidi dar-te um beijinho na pontinha do nariz. Diz mesmo. Para desgastar aquela bela comida, belo jantar que já tivemos hoje. Agora vou aproveitar a descer. É com este habitual, é com este cabaz, que é habitual a conter aqui neste jantar de matança, para a rematação que nós terminamos. Jantar que contou com uma dupla de cantores luso-americana e que fez as delícias dos que aqui estiveram. Nós terminamos estas reportagens, foram duas, que desta vez fizemos nos Estados Unidos da América, no meu período de férias. Com certeza que no futuro regressaremos aqui a este fantástico país junto dos nossos portugueses, que muito nos orgulha, sempre que cá vimos, para, com as suas palavras de incentivo e de companheirismo pelo trabalho que desenvolvemos. Por eles continuaremos e, quiçá, no futuro, não regressaremos novamente aqui aos Estados Unidos para, junto deles, estarmos à conversa e percebermos como é a sua vida.
Tiago Correia, a TC.F Informação, o canal Arte Medina e a Guerra da WTV nos Estados Unidos da América.